Se o senhor quiser já suspender, o senhor fala, vai suspender para aguardar chegar os demais convidados. Gostaria de comunicar a todos os presentes que são obrigados a suspender a reunião momentaneamente, devido à situação do tempo. Os deputados estão chegando aqui hoje, que vêm de carro. Eles não estão chegando a tempo, o presidente da comissão também. Tem muito importante a presença dele aqui nessa oportunidade. Vamos suspender a reunião temporariamente. O Roberto Andrade avisou que está a caminho, está próximo. Pedimos desculpas e pedimos o entendimento de todos, que é melhor um adiamento do que uma suspensão, não é isso? Muito obrigado. Muito obrigada, deputado. Bom dia. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e realizar audiência pública. Passa a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater o projeto de lei municipal 1749/2015, que trata do plano diretor de Belo Horizonte e os impactos futuros no desenvolvimento econômico de Belo Horizonte e da região metropolitana, bem como no setor da construção civil e na geração de emprego e renda. A presidência registra a presença dos seguintes convidados: vereador Gabriel Azevedo, está aqui do meu lado, Zé Aparecido Ribeiro, representando a Associação Comercial e Empresarial de Minas Gerais, a Seminas, Eduardo Colucci Cordeiro, presidente da Comissão de Direito da Construção da Ordem dos Advogados, Alírio Mendes Júnior, assessor da presidência do CREA-EMG, Teodomiro Diniz Camargo, vice-presidente da Federação das Indústrias de Minas Gerais, FIENG, representando Flávio Rosco, presidente da FIENG, Edilson José de Carvalho Cruz, gerente institucional da Câmara de Dirigentes Logistas, CDL. Ricardo Mascarenhas Lopes Cansado, da Diretoria de Relações Institucionais da Telefônica Brasil S.A., e Marcos Antônio Borges, da Diretoria de Relações Institucionais da Oi. Tá. Sérgio Eduardo de Araújo, assessor da presidência da Federação das Indústrias do Estado de Minas Gerais, FIENG. Bom, eu, como autor desse requerimento para a realização dessa audiência, no primeiro momento em que fui solicitado, principalmente de vereador Gabriel, pelas entidades de classe que fizesse essa audiência na Assembleia, eu tive uma certa resistência, uma audiência para discutir o plano diretor do município de Belo Horizonte na Assembleia Legislativa. Esse assunto é pertinente na nossa Câmara de Vereadores de Belo Horizonte. Mas os argumentos que me foram trazidos foram muito convincentes. Em primeiro lugar, pelo impacto na questão da geração de emprego. Nós estamos falando aqui da Comissão de Desenvolvimento Econômico. E os representantes das entidades de classe, CDL, da Construção Civil, da FIENG, mostram como é que vai impactar a questão da geração de emprego em Belo Horizonte. Isso nos preocupa muito. Hoje nós vivemos um momento de muita de crise, de falta de emprego, de falta de perspectiva de uma melhora da economia a curto prazo. Então, qualquer atitude, qualquer posicionamento que vá impactar negativamente na geração de emprego nos preocupa muito aqui na Comissão de Desenvolvimento Econômico. Muito pelo contrário, a gente tem procurado alternativas, tem procurado sugestões para que Minas Gerais retome o seu desenvolvimento, que sem desenvolvimento econômico, eu digo sempre aqui nessa comissão, nós não temos impostos, nós não temos recursos, nós não temos dinheiro para a saúde, nós não temos dinheiro para a educação. Então, o primeiro passo é que se tenha uma política de desenvolvimento econômico. Acreditamos que esse novo governo que aí assume, com essa proposta
do novo, né, tenha, nos traga uma política de geração de emprego com uma tributação mais inteligente, incentivando setores importantes da economia. Amanhã mesmo vamos estar realizando aqui, já ficam todos convidados, inclusive o vereador, para uma audiência pública em que vamos debater o aeroporto indústria, o aeroporto de Confins, conseguiu agora a licença para instalar lá um aeroporto indústria que vai ser direcionado a produzir produtos de alto valor agregado para exportação, que é uma perspectiva muito boa dessa implantação na questão da geração de emprego. E no segundo ponto também que me chamou a atenção pela realização dessa audiência é a questão dos desdobramentos no interior. Quando se toma uma atitude em Belo Horizonte, quando se tem um posicionamento da Prefeitura de Belo Horizonte, o interior, muitas cidades, tem a tendência de acompanhar, né, aquilo que foi feito na capital. Então, como nós estamos falando da Assembleia Legislativa, pode ser que amanhã a Câmara Municipal, o prefeito municipal da belíssima Viçosa, né, Ricardo, possa entender que também lá em Viçosa ele vai implantar esse modelo que está sendo proposto aqui em Belo Horizonte. Eu confesso que não sou especialista do assunto, mas conheço, né, o que está sendo proposto e que se discute muito a questão do adensamento, da questão de se constrói mais num menor espaço ou se a construção tem que ser, a cidade tem que crescer de uma maneira mais horizontal. Bom, nós vamos ouvir, o vereador, eu agradeço, inclusive, também aqui, de uma maneira muito especial, a presença do vereador Gabriel Azevedo, que não se furtou de estar presente aqui e de escutar. Ele deve ter escutado essas entidades, foram feitas várias audiências, ele deve estar já conhecer bem, profundamente o assunto, mas ele não se furtou do nosso convite como vereador, todos os vereadores foram convidados, de aqui escutar o que as entidades, o que as empresas que serão diretamente afetadas com esse plano diretor têm a nos dizer. Então, agradeço muito a sua presença, da sua disponibilidade de vir aqui de uma maneira democrática escutar as propostas e as ideias que vão ser aqui apresentadas. Oi. Ficou faltando registrar a presença do Ricardo. Eu falei. Bom, registra a presença também do Ricardo Catão Ribeiro, que é diretor da área imobiliária do Sindicato da Indústria da Construção Civil, do Sinduscom. Bom, então, em primeiro lugar, nós vamos ouvir o vereador Gabriel Azevedo, que vai com as suas considerações iniciais. Deputado, muito obrigado. Bom dia aos presentes. Conheço a maioria deles e é bom revê-lo sempre. Gente, começando pelo óbvio, muitos de vocês estavam ontem na Câmara quando o líder de governo da Prefeitura de Belo Horizonte foi ao microfone anunciar que seria entregue, ainda ontem, no final do dia, mais uma emenda substitutiva ao plano diretor. Deputado, o senhor sabe que a gente vive um tempo no Brasil onde o executivo se considera imperial. É como se a Carta de 1824 ainda estivesse valendo com poder moderador em vigência. Isso foi uma manobra para que as emendas feitas ao substitutivo que o executivo já tinha enviado fossem derrubadas, ou seja, para tornar completamente árido o terreno da discussão sobre o plano diretor. Infelizmente, além desse absurdo ter sido dito em plenário, outro absurdo foi cometido de maneira pior, porque não foi entregue esse substitutivo até à noite. Estava lá esperando com a equipe para a gente trabalhar em cima do texto, se fosse preciso até a madrugada, e até às 7 horas da noite, que é o limite para se protocolar algo na Câmara, nada chegou. Resultado, chegou um novo substitutivo agora às 7h47 da manhã na Câmara Municipal. Só que mais um problema, porque a equipe técnica ainda não estava lá, o diretor do Legislativo não estava lá, o protocolo não estava lá, chegaram depois das 8h30, e aí esse documento, que tem 168 páginas e 16 mapas anexos, dá muito trabalho
para entrar no sistema, para ser conferido, para conferir todas as questões e disponibilizar para que os vereadores possam, aí sim, subemendar. Até agora, o texto não está disponível. Ou seja, daqui mais ou menos três horas, são quase 10 horas da manhã, umas 5 horas começa a sessão, às 3 horas da tarde, e às 5 horas do início da votação, 41 vereadores não sabem qual é o conteúdo que vai ser votado no plano diretor. Isso é uma vergonha para uma capital. Uma vergonha. Uma atitude lamentável do prefeito, endossada, infelizmente, por alguns membros do Legislativo, e com a qual eu não compactuo. Não compactuo. E é muito pertinente a gente estar aqui na Assembleia Legislativa debatendo isso. Sempre defendo, meu caro deputado, a união entre os entes federados, né? O Brasil, infelizmente, tem um federalismo que foi copiado de maneira torta dos Estados Unidos por lá. As 13 colônias anteriores criaram um poder central. Aqui, não. A gente, de um poder central, resolveu brincar de federalismo, de mentirinha. E aí, as unidades federativas, governadores, deputados estaduais, sofreram com essa brincadeira, porque cabe muito pouco, hoje em dia, às assembleias e aos deputados estaduais. Depois, no segundo momento, ainda cabe menos aos vereadores e aos municípios. E tudo se concentra na União, com os deputados federais e senadores. Mas um assunto relevante que a Assembleia Legislativa trata é região metropolitana. Isso é a função principal do legislador da Assembleia Legislativa. E eu acho que os prefeitos dos municípios vizinhos a Belo Horizonte podem celebrar. O plano diretor que pode ser votado hoje aqui na capital é muito bom. Bom para Betim, bom para Contagem, bom para Nova Lima. Região metropolitana pode ficar muito satisfeita, porque a construção civil, que já está sobrevivendo a duras penas na capital, vai fechar as portas aqui e vai embora. 80% dos camelôs no hipercentro são desempregados da construção civil. Só perguntar. A ideia da outorga onerosa, que aí corrijo a campanha, não é imposto. Imposto não é, mas eu entendo o charme publicitário. Agora, é obviamente um custo saído da cachola da Maria Caldas, que vai ser repassado ao consumidor. Vai tornar tudo mais caro. Ao invés de descentralizar a cidade, vai espalhar todo mundo pelas bordas, vai fazer o nosso sistema de mobilidade, que já está prestes a ter um infarto, a explodir de vez. As artérias, como Amazonas, como a Antônio Carlos e tantas outras, já entupidas, vão continuar mais entupidas. E é uma pena, porque o nosso plano diretor atual, coisa que eu considero a lei mais importante de uma cidade, porque orienta, desenvolve, pode ser um instrumento incrível para o desenvolvimento urbano, ele é de 1996, deputado. Mais desatualizado que isso, não tem como ficar. E tem muita coisa, eu já disse isso publicamente, que no plano diretor merece, sim, virar legislação. Há lógicas de mobilidade que precisam estar contextualizadas na nossa cidade. Eu exemplifico o que aconteceu no final de semana, uma tragédia. Corpos. Prefeitura, vai lá, o prefeito diz que a responsabilidade é dele, e a responsabilidade só aumenta. Porque desde 1897, quando a cidade foi construída, planejada, respeitando os cursos d'água e os rios, muitos absurdos foram feitos em Belo Horizonte. Muitos rios foram tapados, muitos bairros avançaram em terrenos que não são devidamente feitos, porque estão em leitos de rio. A natureza não foi respeitada e está cobrando um preço. E aí, muitas coisas que podiam estar embutidas num plano diretor bacana para a cidade podem ir por água abaixo por uma intransigência do poder legislativo, perdão, do Poder Executivo, que quer colocar a goela abaixo dos vereadores, algo que muita gente discorda ali dentro, inclusive na base do prefeito. Ontem, vereadores da base do prefeito foram ao microfone falar: mas que absurdo isso. Não só absurdo parte do texto, mas absurdo a manobra. Então, o que é lamentável nesse momento é que, primeiro, eu fico muito feliz de estar convidado aqui na Assembleia e venho com o maior prazer falar com vocês, mas eu venho falar sobre o escuro, sobre o que não se sabe. Porque o que chegou agora na Câmara, se for aprovado, se não for disponibilizado nas próximas horas, nós vamos chegar às 3 horas para a votação em plenário com um texto Kinder Ovo. Onde, gente, e aí é que me enoja verdadeiramente, uma vírgula, uma frase, uma modificação simples,
ali que não é lida com atenção pelos vereadores, pode modificar o plano inteiro, pode modificar o que é feito numa rua, num bairro, numa avenida. Isso que foi feito com a capital mineira é irresponsabilidade, é molecagem. Né? É molecagem. Em 2016, registro aqui, apoiei o prefeito, votei nele, participei da coordenação da campanha dele. Não me arrependo, porque eu acho que, se o PSDB ganhasse, nós teríamos uma diáspora da cidade administrativa para a prefeitura. Não tem problema, não. Acho que, em 2008, ajudei a campanha que derrotou o PMDB contra o Quintão. Em 2012, ajudei a campanha que derrotou o PT contra o Ananias. E, em 2016, ajudei a campanha que derrotou o PSDB contra o João Leite. Derrotar o PMDB, o PT, o PSDB é uma coisa que engrandece qualquer currículo. Agora, feito isso, a cidade já tem 2 anos de mandato e tem um candidato que prometeu um plano de governo que eu, inclusive, ajudei a escrever. Tinha um discurso. Chega de político, é hora de Calil. Eu acho que daqui 2 anos nós vamos ter que ouvir chega de Calil, é hora de político. Porque, pelo jeito, está fazendo falta política e democracia na cidade de Belo Horizonte. Tratar a Câmara Municipal como ela está sendo tratada, tratar uma discussão de plano diretor dessa forma, não é desrespeitar só os 41 vereadores, não. É desrespeitar a cidade inteira. Então, nós podemos discutir aqui sobre o texto original, que vem desde o Márcio Lacerda. Aliás, agradeço muito o Gelson Leite, que está aqui, fez questão de convidar, obrigado. Você não pede, você manda. Está lá. Desde essa época sendo discutido. Então, tem esse texto original que pode ser votado, tem a subemenda 138, principal da prefeitura, que pode ser votado, e tem ainda... Ô, deputado, como é que você está? Vereador, tudo bem? Bom te ver, tranquilo, Gustavo. Bom. E ainda tem essa outra surpresinha que chegou agora, e, infelizmente, a gente ainda não sabe o teor da discussão. Então, não adianta ficar agindo de um jeito no discurso e de outro na prática. O líder de governo, o vereador Léo Burguês, faz na Câmara Municipal o que eu acho que quem está lá assistindo fica, assim, impressionado. Impressionado. E é esse o principal aliado do prefeito, que se dizia não político. Escolheu um representante que a cidade inteira conhece, cuja fama o precede, para tocar ali os interesses e tem feito esse tipo de trabalho com algo tão sério que é o plano diretor. Fica aqui a minha consideração, deputado. Qualquer coisa eu respondo. Eu vou passar a palavra, então, para o nosso colega, o deputado Gustavo Valadares. Presidente, bom dia aos convidados, bom dia ao vereador, amigo, vereador Gabriel Azevedo. Serei bastante breve, apenas para deixar aqui também a minha preocupação com a forma como vem sendo tratado a tramitação deste projeto do Plano Diretor de Belo Horizonte, algo que é fundamental para o desenvolvimento da cidade e que ocorreu, em especial durante a sua confecção dentro da Prefeitura de Belo Horizonte, sem que houvesse uma conversa, nenhuma conversa, com o setor produtivo da cidade, com aqueles que produzem, com aqueles que geram emprego, que geram renda, o que, na minha opinião, é algo lamentável. Não tenho, obviamente, o conhecimento técnico que tem o vereador por conta de estar lidando com isso já há algum tempo na Câmara Municipal, mas fica aqui de forma muito clara a minha preocupação por conta da falta de diálogo. Governar, uma das coisas mais importantes de um governo é o diálogo. O governo que não se preza a dialogar, mesmo com aqueles que têm opinião distintas, diferentes, divergentes da dele, não sabe governar, não conseguirá fazer dessa cidade uma cidade melhor. Então, esta é a minha preocupação com relação a este projeto do plano diretor, que está sendo agora, poderá ser votado por esses dias, eu espero que ainda demore, mas não sei se os vereadores da base ou da resistência conseguirão segurar por muito mais tempo, mas fiz, inclusive, fui procurado há algum tempo, presidente, deputado Roberto Andrade, por alguns segmentos aqui da sociedade belo-horizontina, para que tentasse buscar o diálogo com a prefeitura. Eu tentei, não consegui, assim como eu tenho certeza que outros fizeram e também não conseguiram. Levei alguns desses empresários e representantes de segmentos à Câmara Municipal, foram recebidos pelo presidente daquela casa de maneira muito respeitosa e republicana, o vereador Henrique Braga, companheiro, inclusive, de partido, mas... As observações,
as colocações destes segmentos que lá estavam representados não foram levadas à frente. Então, fica aqui a minha preocupação com a maneira como vem sendo tocada, como foi feita a confecção e como vem sendo tocada a tramitação deste projeto na Câmara Municipal. É o que eu tinha a dizer, presidente. E muito obrigado aos nobres convidados pela presença aqui hoje. Muito obrigado, deputado Gustavo Valadares. Vamos ouvir, então, aqui. Eu gostaria que dirigisse até a mesa para a sua apresentação o José Aparecido Ribeiro, que está representando a Associação Comercial de Minas Gerais, a Seminas. Se continuar na toada que vai me dar uma satisfação muito grande. Ele que veio aqui junto com você, missão, para o meu open bar. Bom dia a todos. Deputado Roberto, muito obrigado por aceitar o nosso desafio aí, trazer o assunto para ser debatido aqui na Assembleia Legislativa. E você está muito certo em dizer que o assunto afeta toda a região metropolitana, e não só a capital, porque, conforme o vereador Gabriel disse, tudo que acontece aqui em Belo Horizonte impacta as cidades em volta. Nesse sentido, Gabriel está coberto de razão, que vai impactar positivamente. Aliás, nós já estamos vendo os impactos lá em Nova Lima. Deputado, eu estive nos Estados Unidos há 2 meses atrás, e eu visitei algumas cidades como Nova York e Chicago, e eu fiquei impressionado com a quantidade de gruas que se vê no horizonte da ilha de Manhattan ou em volta de Nova York. E, olha, eu estive aqui também, em Nova Lima, e eu fiquei impressionado com a quantidade de gruas que tem ali naquela região ali do Vale do Sereno, né? E você chega em Belo Horizonte, não tem uma grua, deputado. Isso significa que a construção civil de Belo Horizonte está passando por momentos difíceis. E aí a Câmara Municipal me apresenta, ou, aliás, o prefeito apresenta um plano que vai piorar o que já está ruim. Eu e Gabriel participamos lá de um grupo que chama o SOS Hipercentro, e a própria secretária Maria Caldas, que é a autora desse plano, disse para nós que existem 120 mil desempregados na construção civil. Né? A maioria deles estão lá, ou parte significativa deles, viraram camelô, porque não tem o que fazer. Enfim, eu trouxe bem rapidinho um plano de um arquiteto urbanista e economista, o nome dele é Tiago Jardim, ele é de Belo Horizonte, ele é pesquisador do IPEA, e ele prova com esse plano que Belo Horizonte está no sentido oposto do que deveria. Belo Horizonte caminha a 180 graus do que o mundo caminha. Cidades desenvolvidas, cidades que ele pesquisou. Ele mostra que evidências mostram que as cidades espraiadas, elas são menos eficientes e geram muito menos oportunidades do que as cidades adensadas. Então, a tese de que as cidades espraiadas, que nós temos que fazer vários centros, está completamente fora do que o mundo está praticando. Deputado, será que Nova York está errada e Belo Horizonte está certa? Será que Chicago está errada e Belo Horizonte está certa? Será que Londres está errada e Belo Horizonte está certa? Que Moscou, que da onde eles beberam a fonte para fazer o plano diretor, que é uma fonte socialista, né?
Xangai está errada e Belo Horizonte é que está certa, ou o mundo inteiro está certo e Belo Horizonte é que está errado? Eu, ao apresentar esse plano aí, eu não vou entrar muito em detalhes, porque esse pesquisador, o Tiago, desenvolveu fórmulas matemáticas que comprovam que Belo Horizonte está no caminho errado. Não sou eu que estou falando, não é a construção civil, não é nada disso. Ele desenvolveu fórmulas matemáticas e mostra que o plano diretor de Belo Horizonte está errado. O plano diretor de Belo Horizonte leva a cidade para o prejuízo, para o desemprego, para a fuga de capitais, quebra as empresas, ou seja, traz só prejuízos para a cidade de Belo Horizonte, mas por questões, pasmem, por questões de vaidade, vaidade, nós estamos pagando esse prato que nós vamos ver hoje à tarde lá na Câmara Municipal. Bom, o plano... Travou aqui. O plano, eu não vou entrar muito em detalhes, mas eu gostaria que os deputados... Aqui, olha, essas cidades todas foram feitas pesquisas, Nova York, Los Angeles, Xangai, Beijing, Singapura, Paris, Londres, Berlim, Mumbai, Joanesburgo, Abidjan, São Petersburgo, Seul, Cape Town, até Brasília está adensando, Moscou. Né? Ele mostra com fórmulas matemáticas, e eu vou disponibilizar isso depois para vocês, que Belo Horizonte está no caminho errado. Ele fez o mesmo trabalho, ele ficou 5 anos nos Estados Unidos, estudando essas cidades. Ele participa de uma associação de construtores de arranha-céus, e ele ficou 5 anos nos Estados Unidos e trouxe esse movimento aqui para Belo Horizonte, e mostra que não é só um problema da cidade de Belo Horizonte. Ele mostra que a matriz disso tudo chama-se Estatuto das Cidades. O Estatuto das Cidades, que foi feito por... deputado, o Estatuto da Cidade, que foi feito por xiitas, gente que é contra o desenvolvimento de qualquer lugar aonde eles colocam as mãos. A prova está ali, não vamos entrar em detalhes, mas a maioria das regiões metropolitanas do Brasil caminham no sentido oposto ao que se deve. E eu quero chamar a atenção, deputado, para um detalhe. Eu queria que vocês vissem esse para encerrar, esse mapa. Olha ali. Xangai tem prédios de 630 metros de altura. Olha, outra cidade, Guangzhou, na China, tem prédios de 550 andares de altura. Nova York tem prédios de mais de 400 metros de altura. Seul, Osaka, no Japão, Jakarta, que mais ali? Na Austrália já tem prédios de 300 andares de altura. Né? Londres, São Petersburgo, Moscou. Agora, olha lá no cantinho, deputados, olha lá no cantinho direito, olha lá onde é que nós estamos. O maior prédio de Belo Horizonte foi construído em 1963. Gabriel, deputado, o vereador Gabriel, sabe quantos metros tem o nosso JK? De cor, não. 120 metros. Qual o prejuízo que o JK traz para Belo Horizonte? Só uma coisa, nenhum. Você sabe que há uma controvérsia de que o Acaiaque é mais alto, né? Ele só, é verdade, só que ele só está construído mais baixo no relevo da cidade. Exato. Mas o Acaiaque tem 135 por causa daquela torre lá. Olha onde é que nós estamos, perto das outras capitais que avançam, que a economia avança, que o desenvolvimento avança, que gera emprego, que gera demanda para investimentos em transporte público de qualidade. Essa história que vão construir metrô em Belo Horizonte, essa conversa fiada de sempre. Né? Como é que vai construir metrô em Belo Horizonte se a cidade está espalhando, ao invés de adensar a cidade para justificar os investimentos em metrô, em monotrilho, enfim? Olha lá onde é que nós estamos. Né? E olha o número de edifícios
ali a relação de edifícios com mais de 100, com mais de 300 metros na China, por exemplo. Tem mais de 100 edifícios. Olha lá. A quantidade, com mais de 150 metros nos Estados Unidos, tem mais de 800 prédios. E aqui, se você fala que vai construir um sobradinho, né, é, 5 andares para cima, eles começam a tremer e entram em desespero, porque eles não podem ver o desenvolvimento da cidade, deputado. Né? Imagina que nós não temos terremoto. Enfim, aquilo ali mostra que Belo Horizonte caminha no sentido oposto ao mundo. Olha aquela foto, olha aquelas fotos. Né? O que aquilo ali traz de prejuízo para uma cidade? Aquilo ali só traz benefício. Um único prédio em Nova York, um único prédio, é a economia do centro de Belo Horizonte inteira. Um prédio, 5 bilhões. Um único prédio gera riquezas de 5 bilhões. Um prédio que foi, era um hotel, um prédio com um terreno de 60 por 40, que foi comprado por 400 milhões de dólares e vendido a 5 bilhões de dólares. Então, isso mostra que a mediocridade tomou conta da nossa cidade. Infelizmente, nós estamos vivendo sob a égide da mediocridade. E eu encerro a minha fala aqui, não vou me estender, porque tem outras pessoas para falar, mas o estudo está aqui e comprova que nós estamos regredindo, nós não estamos evoluindo. Muito obrigado. Deputado, desculpa interromper, só pedir desculpas aqui à comissão, eu fiz questão de vir, mas agora a baixaria piorou lá na Câmara, porque o site saiu do ar. E aí eu quero ir de perto para estar lá, com o meu celular, que é a minha ferramenta mais poderosa, para ver exatamente o que está acontecendo ali nessa tramitação. Porque, ou seja, agora saiu do ar, não está disponível, então eu acho que eu vou colaborar muito com esse tema presente lá no plenário. Tá bom? Eu agradeço a presença do deputado, do vereador Gabriel Azevedo, e nós vamos encaminhar para a Câmara dos Vereadores de Belo Horizonte as notas taquigráficas que foi discutido aqui, para que sirva de subsídio também para você, para os seus argumentos lá. Vai ser um prazer. Dentro dessa discussão tão importante para a nossa capital e, consequentemente, para nossa cidade. Obrigado, deputado. Como disse o deputado Gustavo Lazzi, não há política sem diálogo. Eu não concordo plenamente com tudo que todos estão aqui, todo mundo sabe, eu concordo com a maioria das coisas, mas em política a gente não concorda com tudo, mas eu acho que eu dialoguei com todos que estão aqui, né? Todos que nos buscaram, a gente conversou, inclusive está aqui o representante da Vivo, a gente tem um projeto muito legal lá, de uma parceria, que eu acredito muito na política, né, do diálogo e das ambas as partes. Eu cheguei esses dias lá na Vivo, falei, gente, eu acho que a cidade precisa recuperar os símbolos. Vocês têm uma loja onde era a padaria Savassi, e seria muito legal voltar a ter o letreiro Savassi, para que as pessoas saibam isso ali na praça. Muita gente da minha idade não sabe. E eles gostaram da ideia, estão fazendo da loja Viva uma loja modelo, e vai ter lá o letreiro Savassi, a partir agora do final do ano. E, para isso, a gente tem, né, uma conversa até com o Conselho do Patrimônio, porque não pode colocar, Teodomiro, por causa das regras da cidade, você não pode ter esse letreiro lá. Então, nós já vamos perder o letreiro do JK, que... falou agora aqui, né, a questão do Itaú lá vai sumir, e a cidade está doida que some mesmo, porque, né, não pode ter isso, nunca fora a Times Square. Então, eu quero agradecer, e aí, de contrapartida, a gente está tentando melhorar também a questão das antenas e do sinal de celular. Muita gente passa sufoco aqui em Belo Horizonte por causa do sinal ruim, e isso também é por causa de uma burocracia que precisa ser modificada na Câmara Municipal. Então, acredito sim no diálogo, agradeço muito vocês e vou correr lá para a Câmara Municipal. Obrigado. Obrigado. Sucesso lá. O presidente vai dar uma breve entrevista ali. Enquanto isso, eu vou chamar mais um dos nossos convidados para usar da palavra, Eduardo Colottini Cordeiro, presidente da Comissão de Direito de Construção da OAB Seção Minas Gerais. Bom dia, deputado. Bom dia a todos os presentes. Eu gostaria de iniciar parabenizando essa comissão pela iniciativa, pela sensibilidade, né, de perceber que os impactos desse plano diretor, ele transcende a
competência da Câmara Municipal, pois, se aprovado, sem dúvida que as consequências serão sofridas por todos os habitantes de Belo Horizonte e região metropolitana. Eu presido atualmente a Comissão de Direito da Constituição da OAB. É óbvio que o plano diretor tem diversos aspectos urbanísticos e arquitetônicos que não me cabe discutir, e o foco da minha preocupação é especialmente em relação ao direito dos munícipes, especialmente daqueles que são proprietários de imóveis em Belo Horizonte, que serão diretamente afetados se esse plano vier a ser aprovado e entrar em vigor. Então, eu preparei uma breve apresentação voltada para essa questão das consequências imediatas, especialmente para aqueles que são proprietários de imóveis em Belo Horizonte, e vou compartilhar com vocês, prometo ser bastante breve. Então, assim, a premissa principal desse novo plano e que realmente preocupa a nossa comissão é a pretensão do município de utilizar o coeficiente de aproveitamento básico equivalente a 1, equivalente à metragem do imóvel, para todos os imóveis de Belo Horizonte. Essa medida, em vários casos, representa supressão de direito inerente à propriedade que atualmente pertence ao proprietário do imóvel, sem qualquer tipo de até 2.700 metros, dependendo da localização, e de um dia para o outro você tem parte substancial desse direito suprimido, sem que o município te indenize ou te dê qualquer contrapartida. Então, com isso, o município de Belo Horizonte se apropria de parte significativa do coeficiente de construção atualmente existente na cidade, restringindo bastante o tamanho das novas construções. Além da redução do coeficiente básico, há também no plano outras previsões urbanísticas que são igualmente restritivas, mas que eu realmente não detenho conhecimento técnico suficiente para tratar delas. E o que também nos chama a atenção é que, em ato contínuo, o próprio município se propõe a autorizar construções maiores, apenas para aqueles que se dispuserem a adquirir, junto ao próprio município, a outorga onerosa do direito de construir. Então, quer dizer, o município se apropria de parte do direito de construir e se propõe a te devolver desde que você pague por ele. Então, nós fizemos um evento recentemente no OAB, em conjunto das comissões de Direito da Construção, da Comissão de Direito Urbanístico e Comissão de Direito Imobiliário. E o Kênio, que é presidente da Comissão de Direito Imobiliário, até rotulou que isso seria um tipo de desapropriação indireta, desapropriação branca. Esse mapa aí ilustra a atual tabela de coeficientes de aproveitamento da cidade. Então, ao reduzir genericamente todos os imóveis para o coeficiente 1, o município ignora as particularidades de cada região e trata igualmente os desiguais. Isso não é isonomia. Então, isso é um tratamento isonômico. O coeficiente único e reduzido para todos os imóveis, sem levar em conta que se situam em áreas completamente distintas, com características e estruturas urbanas diversas, viola o princípio constitucional da isonomia, pois não se deve tratar igualmente os desiguais. Fica nítido que o objetivo de arrecadar se sobrepõe àqueles de preservação da função social da propriedade, justa distribuição dos ônus do processo de urbanização e ocupação harmônica e equilibrada do território. Parece-me mais correto que a outorga onerosa conviva com eficientes básicos diversos e menos restritivos, de acordo com a localização de cada imóvel e a política urbana adequada para a região. Então, a outorga onerosa é, sem dúvida, uma ferramenta importante, desde que bem utilizada. A partir do momento que a proposta de outorga onerosa vem acompanhada de uma redução drástica e reduzida, realmente um coeficiente básico reduzido para toda a cidade, parece-me que o interesse de arrecadação está se sobrepondo à própria constatação
de existência de diversidades nas regiões que compõem a cidade. Né? Um fato econômico incontroverso. A diminuição do coeficiente básico implica desvalorização da propriedade atual, reduzindo a liquidez dos imóveis. Com a aprovação do novo plano diretor, o custo da outorga onerosa do direito de construir encarecerá a produção e inviabilizará o lançamento de vários empreendimentos. E nos que se mostrarem economicamente viáveis, certamente haverá repasse desse ônus adicional para o consumidor final, aumentando o preço dos novos imóveis em cerca de 30%, segundo estudos técnicos recentes feitos pelo Sinduscom. Então, é um plano que não contribui para a diminuição do déficit habitacional. Na medida em que ele encarece a produção e que esse custo adicional tende a ser repassado para o consumidor final, a gente vai gerar para a população uma dificuldade ainda maior em adquirir o seu primeiro imóvel. Então, quais seriam as consequências imediatas para o município se esse plano for aprovado? Esse novo plano tem viés nitidamente arrecadatório, e a expectativa da Secretaria de Desenvolvimento Urbano é arrecadar cerca de R$ 180 milhões em 3 anos, com a venda de outorga onerosa. Essa constatação eu extraí de uma afirmação feita pela secretária Maria Caldas, num evento, numa audiência pública recente na Câmara Municipal, que eles têm expectativa de arrecadar R$ 180 milhões em 3 anos. Eu, particularmente, entendo que essa expectativa não se confirmará, porque o novo plano, de fato, vai inibir ainda mais o mercado imobiliário, e que a arrecadação municipal proveniente de ISSQN, ITBI e IPTU, que é diretamente proporcional ao volume de negócios gerados pelo mercado imobiliário, sofrerá drástica redução nos próximos anos, como consequência econômica imediata das medidas restritivas propostas no novo plano diretor. Parece-me que há falta de comunicação entre Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Secretaria de Fazenda, porque o município deveria se preocupar, a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico está preocupada com a expectativa do que vai arrecadar com a outorga onerosa. E me parece que não está preocupada com o que deixará de arrecadar com ISS, TBI e IPTU. Então, não há unidade dentro da municipalidade para prever as consequências na arrecadação tributária que decorrem de um enfraquecimento ainda maior do setor imobiliário. Além de dificultar a redução do significativo déficit habitacional, o novo plano diretor inviabiliza a atualização da paisagem da cidade, na medida em que onera a substituição de edificações antigas por outras mais modernas, sustentáveis e alinhadas com a real necessidade de Belo Horizonte e com os padrões que prevalecem nas principais cidades do mundo, conforme foi muito bem exposto aqui na apresentação que me antecedeu. Aqui eu me utilizei de um estudo econômico feito pelo Sinduscom para mostrar que a construção civil agoniza desde 2014. Em 2014, o PIB da construção diminuiu no Brasil em 2,1% e em 2,2% em Minas Gerais. Em 2015, no auge da crise, diminuiu 9% no Brasil e 11% em Minas Gerais. Em 2016, a redução foi de 5,6% no Brasil e de 9% em Minas Gerais. E, em 2017, de 6,4% no Brasil e em Minas Gerais. Ou seja, então, o sofrimento em Minas é ainda maior do que aquele experimentado no cenário nacional. De janeiro de 2014 até outubro de 2017, foram perdidas 918 mil vagas com carteira assinada só no setor de construção civil, em todo o país, das quais 111.050 dizem respeito a Minas Gerais, sendo 58.544 vagas só na região metropolitana de Belo Horizonte. O novo plano diretor elaborado no auge do boom imobiliário, 2013, porque esse projeto de lei ele é herdado da administração passada, ignora essa realidade drástica e não está acompanhado dos indispensáveis estudos de suas consequências econômicas no contexto atual.
Ou seja, em 2013, eles elaboraram um plano diretor no auge do boom imobiliário e ficou nítido que o município queria participar, né, através da outorga onerosa, desse boom. Só que, de 2013, 2014 para cá, o cenário alterou completamente. E o setor de construção civil é, talvez, o mais afetado pela recessão que assola o país aí nos últimos 4 anos. E aí eu faço uma pergunta. Esse plano diretor é mão ou contramão? E, para estimular a reflexão, eu trouxe um artigo de um jornal de São Paulo, né, onde que noticia que a gestão do João Dória já vinha pretendendo flexibilizar essa questão que foi implantada lá anteriormente, justamente por entender que a flexibilização do coeficiente básico e o estímulo aos novos empreendimentos é essencial para a retomada da geração de empregos, que tem na construção civil sua locomotiva principal. Doutor Eduardo, só uma pergunta, se é que me permite. É provável que os senhores e o senhor, inclusive, tenham feito uma comparação com o plano diretor de outras grandes cidades, das principais grandes cidades do país. Eu gostaria de perguntar se existe capitais, em especial as capitais, que tenham um plano diretor tão restritivo quanto esse que está sendo proposto aqui, e como é que está funcionando nestas cidades. Já existe esse estudo? Alguém fez esse estudo? Essa pergunta serve ao doutor Eduardo e aos demais aqui. Só São Paulo. São Paulo. Só neste caso, em que já tem, inclusive, essa manifestação de... pequenos setores em algumas cidades, setores. Você tem uma indução de coeficiente restritivo que é... Sim, mas aí, por região... Não, não a cidade como um todo, é isso? Não. Entendi. Deputado, então, Belo Horizonte... Vai lá, Marquinhos. Em nome do setor de telecomunicações, a informação que eu lhe passo é que, no Brasil, num ranking de 100 cidades, 100 maiores cidades, Belo Horizonte está em 93º, portanto, no final da fila, avaliado no ano de 2017, né? 2018 ainda não fechou. Nesse ranking, considera cidades amigas da tecnologia. O que significa isso? Aquelas que são inimigas da tecnologia são aquelas que têm uma onerosidade alta, licenciamentos lentos, atrasados, todo um processo que impossibilita que a cidade se desenvolva no aspecto de tecnologia. Ele envolve telefonia móvel, envolve internet, que hoje a gente utiliza a internet no telefone móvel, e outras características. Enfim, esse ranking foi feito no Brasil, 100 cidades, as maiores cidades. Belo Horizonte está em 93º. No ano de 2016, estava em 94º. Né? Enfim, Belo Horizonte ainda tem muito que evoluir na questão sobre o destravamento dessa legislação. Em Belo Horizonte, essa legislação é de 2001, e, como já foi dito aqui, o plano diretor, especificamente, é de 1996. Né? O setor de telecomunicações, através do Sinditele Brasil, já apresentou, em 2016, um documento ao Executivo mostrando o que é que impossibilita, onde está o nó que impossibilita o crescimento em tecnologia para a cidade de Belo Horizonte. E isso prosperou muito pouco, ou quase nada. Né? E é um impacto que está ligado diretamente à mão de obra, até mesmo a mão de obra da construção civil que estiver num prédio não vai conseguir falar. Né? E Belo Horizonte também tem um risco de cada vez mais ficar com menos facilidades na telefonia móvel. A gente precisa do telefone móvel para tudo hoje em dia. Né? Então, essa informação eu comparo não especificamente com o plano diretor, mas sim com o ranking das cidades amigas da tecnologia, desenvolvido por um instituto muito sério no Brasil, que é teleco.com, e apresentado pelo Sinditele Brasil, que é o nosso líder no setor, que apresentou isso para a prefeitura já há alguns anos. Okay? Obrigado. Obrigado. Eu peço desculpas, doutor Eduardo, por me interromper, mas se já estamos em 93º lugar, é isso? Isso. Sem que este plano diretor tenha sido aprovado, né? Imagine depois da sua aprovação. Ele é mais restritivo ainda. Pois é. É provável que piore.
Então, era essa a pergunta que tinha, pedindo mais uma vez desculpa pela interrupção. Perfeito. Eu estou finalizando, né, mas eu achei pertinente trazer essa reportagem de São Paulo, porque lá eles cometeram um erro e depois perceberam a necessidade de corrigir. Né? A construção civil ela é importante para absorver a massa de desempregados. A fórmula da outorga onerosa, por exemplo, é um dos pontos que deve mudar. A ideia é que a taxa cobrada pela prefeitura para liberar edificações mais altas, acima do limite estabelecido pelo coeficiente de aproveitamento base do terreno, sofra um ajuste de acordo com a localização do empreendimento. Ou seja, não se pode tratar igualmente e de forma muito restritiva todos os locais da cidade. Né? Então, lá eles perceberam o erro, as consequências e adotaram medidas para corrigir. Aqui, o que a gente tenta é alertar os vereadores, o município, para que não cometam o mesmo erro e que, se possível, corrijam antes que as consequências sejam sofridas pela população. Então, eu deputado, só uma, finalizo. Um adendo ao que ele está falando. A mesma pessoa que fez em São Paulo, e São Paulo está voltando atrás, aqui. É a pessoa que está fazendo aqui. Então, prova realmente que a fórmula não é boa. Uhum. Né? Então, eu agradeço o convite, né, e entendo que essa questão precisa ser melhor debatida. Há uma quinta conferência prevista para dezembro, talvez fosse uma oportunidade boa para se reiniciar esse debate, né, mas o plano atual, do jeito que está, ele deve ser, sem dúvida, rejeitado, porque ele não trará benefício para a capital. Muito obrigado. Bom, eu agradeço ao Eduardo Colucini Cordeiro. Bom, e agora nós vamos passar para os demais convidados que podem fazer uso da palavra aí de onde estão mesmo. E nós vamos dar 3 minutos para que tenha a oportunidade de todos votar. Nós, inclusive, estamos com o plenário em votação. Fomos até convocados aqui a suspender a reunião, mas, em respeito aos convidados, nós vamos manter, eu vou manter a reunião em andamento, mas eu gostaria que vocês fossem sucintos nas suas colocações, de 3 minutos, para a gente poder ouvir todas as pessoas e a gente ir lá para o nosso trabalho, lá no plenário. Bom, então vamos ouvir agora o Teodomiro Diniz Camargo, que é vice-presidente da FIENG. Deputado, primeiramente, agradecer a oportunidade de aqui estar e comentar esse tema que é da maior importância para a nossa Belo Horizonte e região metropolitana. Eu quero só fazer um comentário de cunho geral sobre desenvolvimento em Belo Horizonte, já que vários companheiros já listaram a série de problemas do plano. Do ponto de vista do vício de origem também. Esse plano contém um vício de origem. Qual que é o vício de origem? O não debater com a sociedade adequadamente. Esse plano chegou como um pacote imposto de cima para baixo, numa conferência que era mais um simulacro para discussão, e, na verdade, não houve discussão. Desde lá, nós já tínhamos contestações graves acerca do que estava se propondo, e, como vimos que não teria jeito de estar de debater e combater aquilo que nós não concordávamos, nós achamos melhor não referendar a conferência, e o setor empresarial afastou da conferência. Eu acompanho o plano dos diretores desde 1996, aliás, antes, porque o primeiro plano não foi aprovado, aí, quando o PT entrou em Belo Horizonte, aprovou o primeiro plano em 96. Esse é um ponto. O segundo ponto é da questão do desenvolvimento de Belo Horizonte. Há vários anos, Belo Horizonte vem perdendo população para a região metropolitana, por várias razões. Populações de mais alta renda, querendo morar em Nova Lima, etc., e populações de média renda, por não conseguir pagar o preço de Belo Horizonte. Então, nós estamos expulsando população de todas as faixas. E a população de baixa renda, que nunca conseguiu se assentar em Belo Horizonte, em função de não termos tido
ao longo dos anos, planos populares de habitação. Belo Horizonte nunca quis muito fazer. Gestão e recurso. Nós tínhamos recurso do Minha Casa Minha Vida, mas não tínhamos, nunca tivemos gestão do poder público para colocar população nas áreas mais centrais. A gente, todo mundo sabe que fazer infraestrutura pública precisa de adensamento de população. E, quando se espraia a cidade, se inviabiliza não tanto a colocação de infraestrutura quanto a manutenção de infraestrutura. E nós vimos também, nos últimos anos, aumentando a carga tributária de Belo Horizonte. O IPTU subiu a ponto de ficar 10 vezes maior que os vizinhos, como Nova Lima, e o ISS, entramos em guerra fiscal, os municípios aqui subiu vários ISS, e os municípios vizinhos não. Então, nós perdemos também a economia. E, mais grave, ao perder população, perder ISS, a gente empobrece Belo Horizonte, porque essa população vai consumir fora de Belo Horizonte. E, pior ainda, vai assolar o nosso trânsito e a nossa mobilidade. Essa população vai continuar vindo a Belo Horizonte, assolando as nossas áreas mais centrais e prejudicando a qualidade de vida. Olha só, essa população que vem assola todas as entradas de Belo Horizonte na parte da manhã e na parte da tarde. É o fluxo que vem. Nós temos um trabalho da BH Trans mesmo, que é Origem e Destino. De 96, nós já tínhamos 40% do trânsito aqui dentro da região da Contorno oriundo de fora de Belo Horizonte. Então, nós estamos expulsando a população, nós estamos empobrecendo, nós estamos incapacitando a cidade de fazer infraestrutura. Essa discussão deveria ter sido feita na conferência. Não foi. Foi uma conferência de imposição e não uma conferência de debate. Os tempos atuais pedem, a população pede uma discussão mais realista das coisas e mais participativa. E o que nós vivemos também, aí não é culpa da prefeitura, mas ela, de certa forma, estimula isso também em Belo Horizonte, é que a população assentada, a que já mora, muitas vezes não quer mais vizinho na sua redondeza. Então, para não ter mais vizinhos, as organizações dos bairros tendem a não aceitar novos empreendimentos. E Belo Horizonte já tem também baixos coeficientes de assentamento. Nós deveríamos ter coeficientes mais altos para adensar mais as regiões mais centrais aqui, da cidade e colocar a população exatamente nessas regiões. Belo Horizonte tem muito pouco espaço e precisa tratar muito bem, com coeficientes bastante mais altos, para colocar a população em áreas centrais. E eu lembro aqui o exemplo do JK. Tem 5 mil famílias colocadas que não prejudiquem nada Belo Horizonte, pelo contrário. Nós hoje não conseguiríamos fazer JK de jeito nenhum mais. E mal não faz, pelo contrário, bem é que faz para Belo Horizonte. Eu particularmente, trabalho com retrofit na área central e já coloquei lá 500 apartamentos, 500 famílias que também não prejudicam e não assolam a mobilidade urbana. Então, acho que nós temos que repensar a direção do plano e não se teve espaço até hoje para discutir isso. Teria, para falar em 3 minutos, é muito difícil. O tema é bastante amplo. Mas, só para finalizar e fechar, nós também reservamos, num primeiro momento, e até bastante adequado, a preservação do patrimônio histórico nas áreas mais centrais. Mas isso acabou fluindo e aumentando pouco a pouco, estamos alcançando bairros no contorno e impedindo, criando conjuntos enormes, tombados, regiões todas tombadas, impedindo a colocação de construção aqui dentro de Belo Horizonte. E só para fechar bem claro o exemplo de não querer mais vizinhos, no bairro de Mangabeiras,
A prefeitura propôs, no início do plano diretor, lá no debate da conferência, colocar duas residências por lote. A verdade é que as casas do Mangabeiras já muitas são muito mal mantidas já. A população perdeu renda, ficou mais velha, perde capacidade aquisitiva, não consegue manter bem as casas. E isso sinaliza outras populações que querem morar bem locado no Mangabeiras e poderiam morar duas casas por lote. Isso é muito polêmico, mas basicamente é a mesma coisa, não querer mais morador na região. O Santa Amélia, o Mata do Planalto, que não é uma mata verdadeira, é um monte de eucaliptos e tudo, estava sendo proposto um grande empreendimento para lá, 750 unidades, a população rejeita. E o empreendimento preservaria 80%, transformando em verdadeira mata, cuidando dela e virando um parque. A população rejeita. Ela não quer os 750 apartamentos. Jardim América, a mesma coisa. Então, todas as regiões endurecem, não querendo mais habitante. O que faz encarecer imóvel em Belo Horizonte, o que faz expulsar a população e o que faz não atender aqueles que precisam, porque quem já está assentado já tem, né? Então, nós virou uma guerra nesse sentido, e a prefeitura, ao longo dos anos, sempre incentivou isso. Então, Belo Horizonte precisa discutir, pelo seu desenvolvimento, esse plano, rediscutir para que a gente tenha um plano mais moderno, que viabilize uma cidade compacta, mais plural, e que a gente tenha, sim, uma cidade economicamente viável. E só para fechar, nos Estados Unidos, na região, para caracterizar a importância de economia e urbano, que não é possível desvincular uma coisa da outra, o plano diretor, que é o sustento mais importante da urbanidade, precisa tratar do econômico. Se não tratar do econômico, e nós temos uma economia muito difusa em Belo Horizonte, que é serviço, comércio, construção civil, não é clara como em outros locais. Então, eu puxo o meu exemplo para os Estados Unidos. Quando você pega o cinturão da ferrugem, tem cidades que passaram de 400 mil habitantes para 80 mil habitantes. A decisão da prefeitura, porque manutenção de infraestrutura é muito cara. Várias prefeituras resolveram demolir a cidade, demolir bairros inteiros, porque custa 10 mil dólares por unidade para manutenção dos serviços urbanos por ano. Então, as prefeituras entenderam que não tinha economia para bancar a cidade e resolveram demolir a cidade. E assim foi feito, para mostrar que economia e cidade, lá é mais definida, é a indústria do aço, da automobilística, etc. Acabou, a cidade não tem razão de ser. Aqui, para manter a cidade de Belo Horizonte, precisa ter economia. Nossa economia é serviço, comércio, educação, saúde, etc., etc., etc. E, para isso, nós temos que cuidar muito bem e ter densidade mais forte nas áreas centrais para evitar infraestrutura para as áreas circundantes. Então, é isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Teodomiro. Gente, é só para explicar aos convidados, nós estamos em processo de votação no plenário, o quórum está um pouco apertado. Por isso, essa substituição rápida aqui, porque nós estamos votando um veto, que é necessário que seja votado por destrancamento da pauta, e, por isso, essa correria nossa aqui. Em momento algum, pelo amor de Deus, não achem que é por desprezo ou desrespeito aos senhores convidados, tá bem? Eu passo a palavra aqui ao próximo convidado, o senhor Edilson José de Carvalho Cruz, gerente institucional do CDL, representando meu amigo Bruno Falsi. Bom, senhor deputado, senhores, primeiro, parabéns à comissão por levantar esse tema. Vou ser bastante conciso, porque todos que precederam já colocaram diversas pontuações sobre esse plano. É um plano também para o comércio restritivo. Por exemplo, na questão de estacionamento em recuo de lojas, a gente precisa disso. E ele proíbe na cidade inteira.
Carga e descarga é outro problema que coloca a BH Trans como toda poderosa para decidir, mas hoje ele proíbe também, em certos locais, carga e descarga. Ele coloca em cada 1.500 metros quadrados uma vaga de carga e descarga. Isso para o comércio é muito difícil. E também proíbe comércio de baixo impacto em ADS, como Santa Teresa, Belvedere, Pampulha, o que faz com que aquelas pessoas que moram em Belvedere, por exemplo, tenham que pegar um carro para ir numa padaria comprar um pão. Isso aí custa muito para a mobilidade, Zé Aparecido sabe disso, todos nós sabemos. Então, em resumo, para não tomar muito mais tempo, o deputado Roberto Andrade pediu para a gente se ater a 3 minutos, o comércio vai bem se a cidade e os segmentos dela vão bem. O empobrecimento da cidade e dos segmentos e a compõem, obviamente, empobrecem o comércio. Então, nós estamos zelosos para que isso não impacte a cidade. Nós somos favoráveis a uma cidade desenvolvimentista. O plano diretor de Salvador, por exemplo, que está lá atualmente, ele prima por atrair desenvolvimento para a cidade, o que o nosso não prima, entre outras coisas. Eu queria pontuar, então, era isso, que ataca o comércio frontalmente. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Edilson, pela participação, representando aqui a Câmara de Dirigentes Logistas. Passa a palavra agora ao Ricardo Catão Ribeiro, diretor da área imobiliária do Sindicato da Indústria da Construção Civil no Estado de Minas Gerais, Sinduscom, representando o senhor Geraldo Jardim Linhares Júnior, presidente do Sinduscom. Obrigado, deputado, obrigado pelo convite, pela oportunidade de estarmos aqui, sendo bastante breve, reportando ao estudo apresentado pelo Zé Aparecido, que sintetiza o que o plano tem colocado, e a gente vê ali que o plano está completamente do lado errado, pregando o desadensamento da cidade, contribuindo para a piora da mobilidade. No gráfico apresentado, ele mostra lá aquelas torres nas cidades. E aquelas torres lá, elas têm um coeficientes lá que variam de 17 até 30, está na explanação no trabalho, que será disponibilizado. E com valores de US$ 400 milhões, coisas disso, para o desenvolvimento. Nós estamos na Comissão de Desenvolvimento Econômico da Assembleia. Então, é importante a gente ver isso, e nesse estudo ele comprova que você tem um ganho de produtividade nas cidades em torno de 30%, que é relevante em qualquer local, principalmente na cidade de Belo Horizonte, que hoje atravessa o desemprego, que atravessa dados do CAGED, de mais de 120 mil empregos perdidos, principalmente na construção civil, como já dito aqui. Só ver o problema que a própria prefeitura teve aí com os ambulantes, com os sem teto, que a grande maioria vem da construção civil. E a cidade gira em todo, de toda a economia dela, inclusive o comércio e todo esse trabalhador da construção civil, ele recebendo o salário dele, vai diretamente ao comércio, onde é que gira toda a economia da cidade. Então, um fato simbólico, que é o coeficiente unitário hoje colocado nesse projeto de lei, ele vai em desencontro com todo o desenvolvimento hoje mundial. Ok? Sendo breve, seria isso. Ok? Colocar isso aí. Muito bem. Muito obrigado. Vamos ouvir agora o senhor Ricardo de Oliveira Bueno, gerente de negócios da Telefônica. Ricardo conhece a estrada mais bonita do mundo que ele já passou, que é a estrada que liga Belo Horizonte a Viçosa, né? A estrada mais bonita. É uma paisagem muito bonita, e chegando lá tem sempre um doce de leite esperando, então a gente faz essa viagem com muita satisfação. E eu queria iniciar aqui, então, agradecendo ao próprio deputado Roberto Andrade, o meu velho conhecido amigo, deputado Gustavo Valadares, o nosso querido também deputado Antônio Carlos Arantes, que passou aqui, e o vereador Gabriel. Eu gostaria de fazer algumas considerações. Eu trabalho mais ou menos com 15 anos, há 15 anos com telecomunicação, já trabalhei
só em Belo Horizonte. Hoje eu respondo pela Regional de Minas e do Centro-Oeste, da minha empresa, que é a Vivo, mas já trabalhei nacionalmente também. Nunca vi nada igual a Belo Horizonte. É a primeira consideração que eu faço. Mas eu vou ser obrigado a discordar do vereador Gabriel. Ele disse que esse plano diretor é muito bom para outras cidades aqui do entorno, porque pode haver uma migração de negócio. Eu falo, é péssimo. É péssimo para Belo Horizonte, é péssimo para o entorno. Pelo seguinte, uma das características desse plano diretor é estabelecer 3 áreas de exclusão para colocação de antenas de telecomunicação. Uma delas é a Avenida do Contorno. Dentro da Avenida do Contorno, você não vai poder mais colocar uma torre, colocar uma coisa, colocar uma antena. Acontece que tem links que saem de outras cidades, passam pelo centro da cidade e vão para outras cidades. Então, se eu desativo o sinal, se eu cumpro esse plano, desativo o sinal de telecomunicação em Belo Horizonte, Contagem fica sem falar, Caeté fica sem falar. Então, é ruim para todo mundo. Então, eu gosto muito aqui do nosso querido vereador, mas eu tenho que discordar dessa situação. Um colega que me precedeu usou, acho que foi o senhor, né, usou várias vezes, é bom para Pequim, é ruim para Belo Horizonte, é bom para Nova York, é ruim para Belo Horizonte, quem está errado? Eu vou usar o exemplo de Viçosa. Viçosa, durante algum tempo, a gente tinha grandes dificuldades para investir em telecomunicação. A legislação foi alterada. Hoje é uma legislação moderna, é uma legislação que coaduna com a Constituição Federal, com a Lei Geral de Telecomunicações, com a Lei Geral de Antenas. E eu pergunto, Viçosa está errada e Belo Horizonte está certa? Não, Viçosa está certa e Belo Horizonte está errada. Eu citei o exemplo de Contagem, também tivemos uma alteração da legislação lá que permite um investimento mais, claro, respeitando as características urbanas, mas um investimento que permite fazer com que aquelas pessoas continuem falando a mesma quantidade em que falo, até mais, porque o crescimento de telecomunicação é diferente. Embora eu more em um prédio, embora eu possa morar num apartamento há 40 anos, uso aquele mesmo espaço, a utilização do serviço de telecomunicação é muito maior, é quase que geométrica. E o que está acontecendo agora com esse plano diretor, a despeito da legislação de Belo Horizonte, que é uma lei de 2001, e dezenas de deliberações normativas, quem legisla sobre isso não é nem o prefeito, são câmaras setoriais dentro da prefeitura, chegou esse plano diretor, que já foi objeto, como antecedeu o meu colega Marcos, e eu vou deixar com o senhor, de referência, de proposta, de chamamento à atenção do sindicato para a Câmara Municipal, não recebemos resposta nenhuma, mas cria algumas áreas de exclusão, como, por exemplo, a Lagoa do Nado, a Avenida do Contorno e a Santa Teresa, que não vai virar área de sombra, vira cidade, vira região metropolitana inteira. Então, eu gostaria de expressar aqui a minha preocupação, que é também preocupação, seguramente, de outras empresas, e, mais do que, na verdade, preocupação, é incompreensão. Como que isso é escrito? Como que isso é colocado? Como que isso não é debatido? Então, a gente lamenta, a gente deixa muito claro que o que poderia ter sido feito junto à prefeitura, a gente tentou canais de comunicação há 2 anos discutindo a matéria, fizemos as nossas interações na Câmara Municipal, mas é isso, a Avenida do Contorno, acabou. E, diferentemente, a gente está falando muito aqui de construção civil, a telefonia celular não é só para quem mora aqui, não é só para quem investe aqui, é para turista, é para quem vai ver um negócio, meu colega de Sete Lagoas, né? Assim como eu. Por mais que a legislação para edificação aqui fosse terrível, como de fato é, como é que ele sai de Sete Lagoas, chega aqui e não tem sinal? Então, Belo Horizonte é o retrocesso em telecomunicação. Ele falou da lista, na verdade, nós chegamos a número de 98 entre as 100 cidades, era de número 98, ou seja, quase que a pior município a se investir em telecomunicação. E qual que é a atratividade que a gente tem em Belo Horizonte? O que, que a gente pode fazer para melhorar a cidade? É fazer com que os prédios evoluam, a gente tenha uma capacidade construtiva mais evoluída, a gente tenha uma condição de prestar serviço de telecomunicação, mas, sem querer entrar... É inacreditável. E eu estou sempre interagindo com gente do Brasil inteiro. Belo Horizonte tem que tomar cuidado com as palavras, mas Belo Horizonte é um folclore. E o que vai acontecer? Está sendo votado lá, não sei se vai ser votado, não sei que horas, não sei como,
mas a gente tem que pôr a responsabilidade em quem tem a responsabilidade. Se não tiver celular, culpa minha não vai ser. Culpa do senhor não vai ser. Vai ser culpa de alguém. Da população, pelo contrário. Mas a gente fica nessa. Só repetindo, tem três artigos no plano diretor que está sendo proposto, são os artigos 272, artigo 298 e... 319. E o 319, que proíbe antenas dentro, em Santa Teresa, na Lagoa do Nado, na Pampulha, e dentro do entorno da Contorno. E só para finalizar, um exemplo que eu dou no Brasil inteiro, quando a gente tem a oportunidade de falar, é mais fácil eu construir um prédio de 20 andares aqui em Belo Horizonte, colocar 74 aparelhos de ar-condicionado na fachada, do que construir um prédio de 2 andares e colocar uma antena de telecomunicação na fachada. O ar-condicionado beneficia quem está lá. O celular vai beneficiar a todos. Então, a gente chega neste ponto. Posso construir um prédio roxo de bolinha amarela, cheio de ar-condicionado na fachada. Mas uma antena de celular para atender a população, nada. E só para finalizar, um dado que eu achei interessante, a região metropolitana, o DDD, melhor, na verdade, o DDD 31, nós temos 10,7 milhões de usuários de telefonia. Dá mais ou menos 145 telefones a cada grupo de 100. Vão ficar sem sinal. Muito obrigado, Ricardo, sempre participando aqui das nossas discussões. Eu só indago ao Marco Antônio, que é da Oi, se ele tem mais alguma coisa a acrescentar na... Obrigado, excelentíssimo. Bom, então vamos passar a palavra para o Renato Ferreira Machado, que é vice-presidente da área imobiliária do Sinduscom. Então, deixa eu explicar, deputado. Só para, talvez, entender. O Gabriel disse que, na verdade, os municípios vão ficar felizes, por uma ironia, que vai ser bom para a metropolitana, porque a construção vai para lá, o morador vai para lá. É. Ele foi, mas ele foi, irônico. Ele foi irônico. Eu entendi que ele quis falar especificamente no caso da construção civil, assim. A ligação maior era no caso da construção. Renato Michel, eu sou vice-presidente da área imobiliária do Sinduscom. Só para complementar essa fala do Teodomiro, eu acho que não é só a questão da construção, não, Gustavo, porque quando o morador vai para fora de Belo Horizonte, para as regiões periféricas, ele passa a adquirir produtos, sim, né, sim, o comércio, sim, o serviço, tudo vai para fora. Nós estamos exportando economia. Né? Tem um estudo da PUC que mostra que, nos últimos 10 anos, Belo Horizonte perdeu população, perdeu 200 mil habitantes. Quer dizer, mais ou menos 10% da população de Belo Horizonte teve que sair do município para as regiões metropolitanas e, com isso, é uma economia toda que vai embora. Mas o carro fica, né, porque ele tem que vir todo dia para Belo Horizonte. Eu queria, em primeiro lugar, parabenizar a todos que me antecederam. Realmente, acho que quase todos os pontos foram abordados, eu fiquei aqui pensando o que eu ia colocar, e aí eu vou focar, Gustavo, numa pergunta que você fez, uhum, sobre outras experiências do coeficiente 1 no Brasil. Né? O Catão respondeu sobre a cidade de São Paulo, mas nós temos um exemplo em Belo Horizonte, né, que muita gente não está se apercebendo. Belo Horizonte, na última revisão da sua legislação, que aconteceu no ano de 2010, demarcou diversas áreas na cidade para a operação urbana consorciada. Mais ou menos 20% do território da cidade foi manchado como operação urbana consorciada. E, para impedir que a construção atuasse nessas áreas até que as operações urbanas fossem criadas, porque a operação urbana ela é criada por lei específica, os coeficientes foram congelados em 1. Então, a experiência do coeficiente único ela já vigora em há 8 anos em 20% do nosso território. E qual é essa experiência? Essa experiência é desastrosa. Né? Venda Nova, região norte da cidade,
é uma das regiões mais afetadas, porque essas operações urbanas aconteceram nos principais eixos de transporte e no entorno das estações do BRT, de metrô, etc. Sabe quantos lançamentos nós tivemos em Venda Nova esse ano? Lançamento imobiliário? Zero. Na região norte da cidade, que foi alardeada como a região mais promissora, o vetor norte, como mais promissor da cidade, os lançamentos desse ano representaram apenas 1% dos lançamentos da cidade, 32 unidades. Então, mostra que o mercado não consegue operar onde o coeficiente é 1. Nós temos um exemplo dentro de casa. A região norte, Venda Nova, é Belo Horizonte amanhã. É o que vai acontecer com a nossa cidade se essa lei passar. Lhe interrompendo e fazendo uma pergunta. Aonde o coeficiente já é 1, já é utilizada a questão da compra, da outorga onerosa? A outorga onerosa deveria ser regulamentada por lei, mas já está no nosso plano diretor. Em 8 anos, que foi o boom imobiliário, Belo Horizonte não vendeu nenhum metro quadrado de outorga. E nós não somos contra, não, viu, Gustavo? Eu estou entendendo. Entendeu, Gustavo? A pergunta é só para saber se já, no que está em vigor, já valeria a questão plano diretor que vigora já traz o instrumento da outorga onerosa, mas, de uma forma inexplicável, a prefeitura não vendeu nenhum metro quadrado, porque não quis, porque está na lei. Perdeu uma onda aí de crescimento, teria tido demanda para isso. Então, e mostra o seguinte, o proprietário do terreno nessas regiões, ele se sente roubado, porque ele tem na cabeça dele que o coeficiente dele era 1,5, era 1,8, até 2,7 em algumas regiões, e que ele foi reduzido para 1. Então, ele já se sente expropriado pela prefeitura. Com isso, ele não tem motivação para colocar o terreno dele no mercado, e o mercado não consegue operar nessas regiões. É importante salientar que 92% da área do território de Belo Horizonte já é construído. Então, as nossas construções, elas se dão por substituição. Você tem que demolir uma casa velha, um prédio antigo, para construir um novo. E essa substituição é importante para a cidade. Essa tragédia que foi citada aqui, que aconteceu sexta-feira na região do Vilarinho, ela acontece exatamente porque o mercado não consegue operar lá. São casas que estão construídas. A horizontalização da cidade, onde você tem casas, as pessoas acabam impermeabilizando os seus quintais. Então, nessas regiões, o problema da incêndio é mais grave. Os prédios modernos, eles trazem caixa de captação para acúmulo de água de chuva e lançamento gradativo nas redes pluviais, ele traz caixas de reuso. Então, é o contrário, o mercado melhora a drenagem dessas regiões e não piora. O que está lá hoje é exatamente porque o mercado não consegue operar, você tem uma região totalmente horizontalizada e aí a impermeabilização do solo, obviamente, acaba causando esse transtorno. Então, eu queria chamar a atenção para isso. Nós já temos essa experiência em Belo Horizonte há 8 anos, ela é um desastre. E essas regiões que hoje estão aí abandonadas, né, são um Belo Horizonte amanhã. Eu acho que isso é o que eu poderia destacar nesse momento. Muito obrigado. Já estamos chegando aos finais do nosso trabalho. Eu indago ao deputado Gustavo Aladares, que você gostaria de fazer as suas considerações. Eu gostaria, presidente, primeiro, parabenizar a Comissão de Desenvolvimento Econômico por trazer este assunto à casa. Da mesma forma, agradecer a cada um dos convidados, das suas entidades, pela presença aqui hoje, pedindo desculpe meu nome em nome de Vossa Excelência por esta correria ao longo da audiência por conta das votações que estão acontecendo ainda no plenário. E temos tido um coro durante as últimas semanas aqui bastante apertado, que tem sido necessário, por isso a necessidade de ausência por vezes aqui, para que possamos dar quórum lá também. Mas, no mais, lamentar, e aí eu quero fazer uma pergunta para depois confirmar aquilo que eu quero lamentar. Alguma das entidades representativas dos senhores teve condições de dialogar com a prefeitura ao longo da confecção deste projeto de lei do plano diretor, agora tramitando na Câmara Municipal? FIENG, CDL... Sinduscom, eu sei que não, porque eu os recebi há um tempo atrás no meu gabinete. OAB, a Comissão de Assuntos... Não. Sim, mas a sua, que é das mais importantes para tratar deste assunto, não foi. Não.
Deputado, o setor de telecomunicação conversou sobre a legislação de Belo Horizonte. Uhum. Nós não chegamos à questão do plano diretor, não tivemos resposta, assim como da própria Câmara. Então, o diálogo que a gente teve foi para tratar da legislação, não da tramitação do projeto. Tá certo. E a última pergunta. E na Câmara Municipal, os senhores estiveram, foram recebidos? Houve inclusive, um seminário aí da última... É agora, no último final de semana, né? Ou penúltimo. Mas é um seminário desequilibrado. Sim. Então, a mesa sentou a prefeitura com 4 participantes e conseguimos colocar um setor técnico. Foi mas só? Só. É mais ou menos, a marmita chegou pronta. Eu quero é lamentar que um dos projetos, se não o projeto mais importante para ser tratado pela Câmara Municipal de Belo Horizonte, tenha tido esta forma inadequada de confecção e de tramitação. Assim como disse meu amigo vereador Gabriel Azevedo, eu não vou concordar com as opiniões, com os posicionamentos dos senhores em tudo, mas... É fundamental que, pelo menos, o diálogo exista, que se abra um canal de relacionamento, né? Isso é importante, mesmo para que depois lhe dê a notícia, olha, não serão acatadas as sugestões por essas e por essas razões, porque temos a convicção de que precisamos congelar Belo Horizonte ou precisamos de dinheiro e, por conta disso, precisamos da como é que chama? Outorga onerosa, enfim. Então, é de se lamentar, e eu acho que este é o péssimo exemplo que fica para nós todos, legisladores, e eu espero que daqui, e tenho certeza que daqui sairão futuramente membros do executivo das diversas cidades que compõem o nosso Estado, porque aqui temos representação de todo o Estado de Minas Gerais, para que não se utilizem deste mesmo modelo utilizado pelo prefeito e pela atual gestão da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte. Diálogo é fundamental, seja no Parlamento, seja na relação das entidades de classe, do setor produtivo, para com o executivo da sua cidade. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Gustavo Valadares. Vamos chegando ao fim da nossa audiência. Eu gostaria de deixar, agradecer a presença de todos e dizer que, ao contrário, essa Assembleia, essa comissão e tantas outras sempre esteve aberta a discussão com todo o setor produtivo, o sindicato de trabalhadores, o sindicato patronal, enfim, nós sempre estivemos abertos, nunca nos furtamos ao debate de ouvir as propostas, propor o que está dentro do nosso alcance, dizer, inclusive, que já está aprovada aqui na Assembleia, nessa comissão, uma audiência pública com a presença do presidente da FIENG, o Flávio Rosco, que vai ser convidado para falar do seu planejamento, do seu trabalho nos próximos anos à frente daquela importante entidade. Então, a gente quer ouvir aqui o Flávio para dizer o que ele está pensando para o desenvolvimento de Minas Gerais e, brevemente, uma proposta do deputado Dalmo Ribeiro. Essa questão da outorga é muito, muito séria. Eu acho que isso até fere até a questão do direito de propriedade, Gustavo. Porque, quando você compra um terreno, você tem uma expectativa de investimento de construir um prédio com tantos metros quadrados. De repente, fala, não, o lote é seu, mas você não pode construir. Então, é uma coisa muito complexa. E eu saio satisfeito daqui, porque uma das minhas preocupações, quando eu disse da realização dessa audiência, é da preocupação de que essa ideia, né, como ela, inclusive, gera recursos para os municípios, né, quando ele vende essa outorga, ela gera recurso, e os nossos municípios hoje estão à míngua. Essa má ideia pode prosperar em alguns municípios, mas eu vejo que nós temos municípios, especificamente de Viçosa, que tem um plano, tem um projeto de lei que trata de telecomunicação, que pode ser copiado, porque é um bom plano. Então, ao contrário, né, não é Belo Horizonte que tem que servir de modelo para Minas Gerais. Talvez Viçosa sirva de modelo para Belo Horizonte. Desculpe aí o bairrismo aí pelo fato de ser Viçosa. Bom, eu agradeço a todos, meu colega deputado Gustavo Valadares, os convidados, e amanhã nós estamos fazendo audiência com o pessoal sobre a questão do aeroporto e indústria. O Gustavo Valadares, inclusive, foi um dos grandes defensores ali daquele aeroporto,
daquela região, do vetor norte, a gente acha muito importante essa discussão sobre o aeroporto e indústria, que cria uma expectativa de desenvolvimento e geração de emprego para a nossa cidade. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da rata e encerra os trabalhos.